Meu nome é Isaac Luiz, eu fiz parte do projeto Oficina de Games e minha opinião sobre a Oficina de Games, que é uma ótima oportunidade de estudos. Eu aprendi a fazer jogos em dois tipos de programas diferentes, os professores são ótimos e é isso. Olá, eu me chamo Thaisa Paola, eu faço parte da equipe dos monitores das oficinas Aprender Fazendo. Eu tive a oportunidade de participar das duas primeiras oficinas em que eu pude ver de perto como esse projeto possibilitou uma nova visão a esses estudantes, tanto na questão da problemática, em que eles puderam ter conhecimento acerca de um problema, puderam procurar dentro da realidade deles possíveis soluções para esse problema, e a partir disso a gente pôde construir uma solução, construir um protótipo em jogo, em aplicativo, para esse problema. Para nós, monitores, foi sendo uma experiência incrível, mesmo que a gente teve a oportunidade de medir as ferramentas, de aprender como elas funcionam, ferramentas como Codular, Construct 3 e o Scratch, e a gente pôde repassar os nossos conhecimentos a esses alunos. E a gente sempre teve um apoio de uma equipe incrível, uma equipe maravilhosa, em que auxiliou tanto os alunos quanto a nós, monitores. Então, nós só temos a agradecer por essa experiência única de poder contribuir para esse projeto, de poder contribuir para a realidade desses estudantes.